É Dragon Ball. Yes! Yes! Jesus, meu Deus, filha da puta! Nossa senhora, tô vendo que isso não vai ser DLC, velho. Não vai ser DLC, X superior. Oi, oi. O céu. Goku Black, beleza, beleza. Nossa. Nossa senhora. Que tá tomando pau? Vestido macaco. Mas de boa aí. Não tinha preciso. Vai se travar, vai se travar. Vai se travar. Não. Voltou. Brisa. Vai mostrar todas as formas. Ideia do filme, não é? Não. Vai mostrar todas as formas, eu acho. Tá, vestido magim, vestido magim. Bota história! De onde que o... Tchau! Tchau, Goku! De onde que o Vegeta tirou essa marca do Majin Buu? Não sei. No anime. O quê? What if? What if? Meu Deus do céu! Ok. Interessante. Esses what ifs agora. O time superou eu! Mano. O Vegeta. Vegeta é cabelo vermelho? É o God, chama God. É o roxo lá, que é o. Não, ele também tem, mas. Nossa senhora. Caraca, ele yes! tem esse cabelo isso! Vermelho? Oxe, o Broly tá botando tudo. Caralho! Nossa.